Eu visitei uma escola de ensino fundamental da Prefeitura do Recife. Eu vi energia solar gerando economia. Soube que teve o maior concurso da história para a contratação de professores. Bom dia! Deixa eu ver se eu acho. Mostra. Vocês sabiam que as escolas aqui do Recife têm a rede mais conectada do Brasil? Sim, eu sei. Tem tablet, tem computador, tem televisão. A gente tem um desenvolvimento mais rápido, né? Com a tecnologia. Agora no Recife temos o projeto Recife no Mundo, que é o primeiro projeto de intercâmbio de professores e alunos de ensino fundamental do Brasil. Será que algum de vocês vai querer fazer esse intercâmbio? Sendo babado, agora eu entendi, viu? Você tem que ter um futuro melhor e por isso que você precisa da escola pra aprender. Pra educação transformar, tem que ter um pouquinho também de prazer. E eu percebi isso muito nos olhos das crianças aqui hoje. Prefeitura do Recife.